Eu sei que um assunto assim que a senhora, o senhor está em casa, de repente, vai pensar muito no que eu vou falar agora. Na ordem da vida, os filhos vão passar pela difícil tarefa de enterrar os pais, não é? Mas nem sempre é assim que funciona. Muitas vezes, essa ordem se inverte e os pais têm a triste missão de enterrar os filhos. Nós vamos conhecer agora duas mulheres que passaram por essa experiência dolorosa, de muita dor, gente, de uma dor insuportável. Mas elas receberam conforto. As duas mães da reportagem receberam cartas psicografadas pelos filhos. As mensagens são impressionantes. E você passa a acompanhar agora na reportagem do Flávio Zanni. Vamos lá, Flávio. Mulheres fortes. Apesar da saudade física, você sabe que ele tá bem. E isso te traz conforto. Isso me traz conforto. Isso me traz... Acreditar que não acaba aqui. Histórias comoventes. São pequenas luzes que você acende no seu caminho, no caminho das criaturas, que vão ser justamente as luzes que vão te guiar o dia em que você precisar também seguir o seu caminho. Cartas de amor. Quanto mais se faz, mais se recebe. Quanto mais se dá, mais se tem. É da lei divina que se multipliquem os talentos. Nós vamos conhecer agora duas mulheres que passaram por uma experiência fora da ordem natural das coisas. Dizem que o correto são os filhos enterrarem os pais. Elas enterraram os filhos, viveram o luto, mas acreditam que existe uma conexão entre vivos e mortos. Elas receberam cartas psicografadas dos filhos e ter tido este contato diz muito sobre a força que elas têm. A foto no porta-retrato é do Jefferson, filho da Clarice, que morreu há 43 anos. Na época, aos 13 anos, o jovem tinha uma vida ativa e participava de trabalhos sociais. Todo o futuro promissor do rapaz foi interrompido por causa de um acidente. Já havia um pé de siriguela já coberto de frutos, né? Aqueles frutinhos vermelhinhos, tudo. E ele subiu na árvore. E um galho cedeu, ele então atravessou um telheiro de brasilite e caiu de cabeça. E teve uma fratura no crânio. A zeladora não deixou que ele voltasse de bicicleta, porque ele estava tonto, estava sem... Colocou ele no coletivo. Ele veio no coletivo com um amigo e teve uma convulsão. Mas à noite ele teve uma hemorragia gástrica, onde a pressão dele foi a zero, e ele então entrou em coma. E ele ficou em coma, então, nesse estado, até sexta-feira de manhã, quando ele faleceu, às 10 horas da manhã. Foi um acidente de trânsito em agosto de 2013 que interrompeu a relação entre a Alessandra e o filho dela, o João Vitor. O rapaz tinha diabetes tipo 1 e aos 20 anos desmaiou enquanto pilotava uma moto. João morreu na queda. O sonho dele era ter uma moto. Uma moto. Ele adorava a moto. Ele conseguiu comprar uma moto, depois comprou uma maior e acabou falecendo porque... Passou mal, teve uma vertigem súbita. Em cima da moto. E aí ele caiu da moto, foi aonde quebrou o pescoço e deu traumatismo craniano. Me levaram para uma sala, eu falei, eu quero ver meu filho. Aí, onde elas falaram, não, ele tá bem. Eu falei assim, tá, mas, não, vamos entrar aqui. Aí, onde elas falaram, o João Vitor tá bem, uma médica. Ele caiu da moto, ele não sentiu nada, ele veio a óbito. Na época foi um vazio. Para a Alessandra, falar da morte do filho, João Vitor, ainda é uma dor recente. Para a Clarice, são mais de 4 décadas da morte do Jefferson. Nos dois casos, as mães tiveram que se acostumar com a saudade. Aquela falta, aquela dor, aquela... não entendimento, embora todo entendimento que se tem,
sem entender porque um espírito que era tão, tão esclarecido, um menino que era tão precoce, um menino que tinha tanto entendimento, que participava tanto, tanto da assistência social, como das suas, dos seus afazeres na escola, pudesse ter se interrompido assim, a sua vida, né? Uma hora em que essa vida começa, na verdade. A gente está afastado por um tempo, né? E que a vida não acaba aqui, sabe? E é isso que eu queria. Algo concreto que provasse que ele estivesse bem. E ele está. Mas estas duas mães tiveram uma experiência que trouxe conforto e aceitação. Elas receberam cartas psicografadas dos filhos. O conteúdo das cartas e como elas chegaram até as mães, você vai ver daqui a pouco. Porque, em verdade, todos estamos juntos e todos devemos nos amar. Ô, gente, estamos aqui com o nosso programa nesse segundo bloco. Eu tô pensando aqui, ó. Será que a morte é realmente o fim de tudo? Será que é? Muitos acreditam que sim, outros garantem que não. E nós vamos continuar conhecendo as histórias da Clarice e da Alessandra. Duas mães que perderam seus filhos. Elas receberam cartas psicografadas por médiums, em que os filhos contam o que aconteceu com eles após a morte. Olha só, vamos ouvir? Vamos lá, Flávio. Clarice e Alessandra, duas mulheres que não se conhecem, mas que estão unidas por uma história em comum. Os filhos delas morreram e as mães precisaram aprender a conviver com a saudade. Mas as duas receberam um conforto. Os filhos mortos se comunicaram através de cartas psicografadas por médiums. Para Clarice, 27 dias após a morte de Jefferson, a primeira carta foi entregue. Peço à mamãe que não deixe as atividades do bazar, porque muita felicidade é feita de pequenas coisas. Quanto mais se faz, mais se recebe. Quanto mais se dá, mais se tem. É da lei divina que se multipliquem os talentos. O quanto essa mensagem, o quanto essa carta foi importante para você num espaço tão recente de tempo entre a morte e a carta? Foi muito importante porque embora soubéssemos, embora tivéssemos certeza da continuidade da vida, embora tivéssemos perfeita confiança nos desígnios divinos, saber que ele estava tão bem, tão equilibrado em tão pouco tempo, Foi um bálsamo. Receber o contato do filho morto através da carta trouxe tranquilidade para esta mãe. Você começa a sofrer diferente, porque você está sofrendo a falta física, você está sofrendo a saudade daquele abraço, daquele beijo, daquele mãe que ele gritava para mim quando nós nos cruzávamos nas ruas, né? Eu com o meu carrinho e ele com a bicicleta dele. Essa saudade física é então completamente diluída, né? Amainada, com a certeza de que ele está bem, de que ele está ali, consciente, perfeito, de que vai seguir um novo rumo. Na casa da Alessandra, ela mostra um áudio em que o médium lê a carta que havia acabado de ser psicografada em fevereiro de 2017, 3 anos e meio depois da morte do João Vitor. Não senti dor alguma. Fiquei inteiramente anestesiado. A senhora, mamãe, pressentia que algo estava para acontecer, não é? Foi o que foi o vovô José, foi o vovô José quem apareceu para me acolher naquela hora. Eu não estava conseguindo andar. E aqui foi onde comprovou que era ele, porque exatamente a parte onde estava eu, a namorada dele, e aqui em casa, e eu falei pra ele que eu tava com o coração apertado. No dia que ele te abraçou? No dia que ele me abraçou. 2 semanas antes dele falecer. Entendi. Então o que ele fala aqui comprova que... Comprova que eu não tinha falado nada disso pro médium, né? O Bacelli, e comprova. Ele me explicou o caso, o que tinha no meu coração. Ele falou na carta. Tudo que todas as minhas perguntas que estavam no meu coração, ele falou na carta. Puxa. Imagino o quanto essa carta é importante pra você. Muito importante. Muito.
Para receber a carta, Alessandra foi até Uberaba, Minas Gerais. Foi na cidade que Chico Xavier morava e onde fundou algumas associações espíritas. Foi em Uberaba que Chico Xavier morreu, em 2002. A cidade recebe todos os anos milhares de famílias que buscam respostas e conforto através de mensagens espirituais. Qual é o ponto da carta que mais te emociona? Que é a parte que fala que ele está estudando, que ele está, assim, por exemplo, ele está se cuidando e que toda vez, e que ele tinha que passar por isso. E que toda vez que é possível, ele vem nos visitar. Olha só. Quer dizer, apesar da saudade física, você sabe que ele está bem. E isso te traz conforto. Isso me traz conforto. Isso me traz... acreditar que não acaba aqui. Para a Alessandra e para a Clarice, a dor da perda deu lugar à certeza de que os filhos estão bem. Receber as cartas foi um grande alívio e uma confirmação de que a vida continua e de que a morte é apenas um espaço de tempo para que um dia um reencontro entre elas e seus filhos aconteça. Essa crença nos dá força, nos consola e nos faz esperar o reencontro que há de acontecer, aonde estaremos juntos para sempre, para novos caminhos. Não para aqui. Não acaba aqui. Ele está bem onde ele está.